Essa daqui é a lareira ecológica. Eu vou orientar como é que a gente acende. Essa daqui é uma rede decorativa. A gente tira e nós vamos colocar o álcool, álcool combustível dentro da lareira. Você tira a tampa, você coloca o funil, você tira a tampa. Esse daqui é aquele que o posto vende do Inmetro, é aprovado pelo Inmetro, né? Esse galão. Como aqui não vem criança, é tranquilo. Aí você coloca aqui dentro e aqui dentro tem uma manta que vai absorver. Aí você vem, coloca o álcool. 1 litro dá para mais ou menos 2 horas de queima. Então, ó, aí você fecha, tira da zona de trabalho, põe o funil num paninho, guarda. O acendedor, a gente pega, molha no álcool que tá lá dentro, acende e você coloca. Aí ele vai dar uma queima. Eu não coloquei muito agora, mas ele vai dar uma queima, ele vai aquecer a sala e sem o risco de pegar fogo, sair faísca, nada. Aí você guarda o acendedor sempre bem localizado, o álcool longe. E essa tampinha aqui, caso você resolva sair ou dormir alguma coisa, você fecha ela totalmente que o fogo apaga. Ó, aí você vem, aí você abafa, não tem mais oxigênio e o fogo apaga, tá bom? Nunca deixa a lareira acesa antes de dormir, tem que abafar para não correr o risco de ou pegar fogo, embora essa seja muito mais segura do que a lenha, tá bom? Qualquer dúvida, fala com a gente e a gente está à disposição para orientar.